Olha, Lourenço. Isso, calma, calma, calma. Olha, Miguel, abre bem o campo. Bora, abre bem, começa a abrir, bora. Ó, Sandra, trabalha aí, vamos. Cima, rápido, cima dele. Olha, olha. Anda, Cetra. Porta, Alex. Outra! Anda! Fabiano, chega para cá! Bora! Começa a chutar! Olha, Alexandre, só tens que dar dois toques. Mais um. Olha, canel, canel, canel! Canel! Forte, Lourenço! Alexandre, ele não pode passar, Alexandre! É. Bora, outro, joga! Anda, sete! Oh, Alexandre, faz a posição! Forte! Esse, acerou! Primeira, primeira, primeira! Vai, Martins! Gente, está muito aberto! Isso, abre o Lourenço, abre o Lourenço! Isso, acelera! Forte, forte, forte! Isso! Fica o Lourenço! É jogado! Alisa! Apoia, apoia, Alex, apoia! Ok, Miguel, ok! Thank you.
Rogério, eles estão no avançado quando ele bate. Olha, eu encosto e fica atrás de dar cobertura. Galera! Olha lá, volta! Olha o centro! Alô! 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 Alexandre, é teu, Alexandre! Isso! Pela linha! Mas Alexandre! Um bocadinho, Alexandre. Isso, Miguel! Olha, diz para o UF! Esse ganhou! Ok! Toma sério! Gente, central! Ok, baixou! Alex! Era bem, mas o Miguel estava aberto. Alex! Primeira! Ganhou! Primeira! Outra! Ganhou, Rogério! Calma, Salvador! Salvador, Salvador! Salvador, pelo chão, Salvador. Agora é fim. Isso. Belisa. Cai, não saiu. Anda. Gás. Bora, Tiago. Joga. Bora. Anda, Lourenço. Anda, Lourenço. Ok, calma, calma, calma. Olha, olha. Subiu a bola. Tens que começar a fazer. Olha, Salvador, vai. Nossa. Alex, olha. Olha. Vai na linha com o copo. Anda. Esse, Cetra. Anda, Cetra. Ganhou. Ok, Rogério. Esse, abriu. Abriu. Boa bola. Alexandre, o que estás a fazer, meu? Fica, Lourenço, central!
Cetra! Bola! Cetra! Lourenço recebeu a bola, estás tu a entrar já para um pequeno espaço! Olha, Lourenço, cá atrás! Miguel, entra na área! Let's go.
Thank you.
Vamos subir. Perto do Diogo. Perto do Diogo. Perto do Diogo, Rogério. Ei! Ei! Baixa! Baixa! Socorro! Rogério, olha as tuas costas. Nazar, fecha. Ai, na... Lório, o que eu falei contigo? Lório, tu fecha uma linha de passe, Lório! Tá bom?
Olha, posição! Posição, Diogo, sério, posição! Olha!
A frente, a frente. Olha, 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 Marcelo, o jogo começou, já estamos a jogar para trás. Olha, só falta metermos lá a bola. Miguel, cá! Sai daí! Bora, Cetra! Mas não, tem razão, tem razão. Ei, sai! Anda, Cetra! Anda, Cetra! Anda, Cetra! Anda, Cetra! Ei, faltou! Segura! Ganhou! Salvador, joga longe, Rogério, longe. Bora, Alexandre. Ó, oh, Salvador, é assim. Mais perto, Alexandre. É bola medicinal. Bola do céu. Longe. Salvador, com força. Aproveita a área. Olha o caralho. Olha, está lá uma bola. Olha ali. Não, para trocar, não quer essa bola. Baliza! Encosta! Encosta! Ei, resolve! Rogério, é para resolver! Rogério, para o outro lado, Rogério! Rogério, Fabiano vai para o lado contrário! É isso! Ó, Vitor! Vitor! Ele vai e tu vais para o contrário. Thank you.
Setra, és tu? Calma, Varejo. Setra, vai embora, Setra. Não estás a fazer nada, o Alexandre suba. Lançamento, Miguel. Tetra, cai cá, cai cá. Anda, anda. Fabiano, aqui estão. Alex, vai atrás, vai atrás. Vai atrás, é lançamento. Ó, Vera, é lançamento, meu. Da frente, em cima dele, Miguel. Este será, Tetra, anda.
Rápido, rápido, Lourenço! Deixa bater a cidade! Outro! Vem, Rogério! Olha, olha, há muito espaço nas linhas, joga aqui nas linhas! Isso é falta, Miguel! Ai, Fabiano! Oh, Fabiano! Estou a gastar com o meu fundo do caralho. Joga! Bora! De Miguel! Não, Miguel! Joga, joga! Agora, anda! Oh, Miguel, tens que olhar para a bola! Miguel, solta-me a bola, meu! Solta-me a bola! Faça a pita que é só me tirar, eu estou a outra, outra! Ei! Ganhaste, Alexandre! Agora é! Joga, joga! Alexandre, vai jogar! Salvador! Joga! Joga! Rápido! Rápido! Olha, se dá para jogar, joga. Tem esses problemas. Calma, Nazar, aí, olha, Miguel, calma, olha, calma, Miguel, calma. Sério? Olha, agora tenta meter cá. Bora, bora. Anda, anda. Nazar, atenção ao número 4 aqui. Ei, dentro do campo. Anda! Essa, estourou! É passo, Nazar! Ei! Ok, Nazar, ok, ok! Ok, Nazar! Miguel, vamos show, vamos! Vai, São Miguel! Flores, conta a linha! Flores, conta! Amanhã, Nazar!
Bora! Bora, mais! Anda, gás, gás! Era bem jogado, mano. Isso. Bora! Bora! Rogério, olha, joga assim! Bom esforço, mano! Vai. Bora, já okay, sai, vamos lá! Sozinho. Oh, Nazar, anda lá! Dá choque, macho! Ai, Dolores! Ei! Bom trabalho, Dolores! Miguel, o equilíbrio, Miguel! Orientada para a linha. Bora! Olha, não recebas para dentro, recebe para fora! Vai-te embora, vai-te embora, vai-te embora! Rápido! É de lado, Lori, calma na azar! Ei! Vai, cai! Baixa mais! Bola, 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 bola! Bola, espera, bola, espera! Acelera! Olha, sem falta, não é para dar pontapés, não é para dar nada. Oh Miguel, se calhar ensinaram-te esse lançamento e não fui eu, de certeza. Miguel, lança uma bola para a frente. Está bem? Lança a bola para a frente. Anda lá, anda lá. Lourenço! Está aí, homem, está aí.
calma. Olha, deixa eu te seguir. Olha as costas, Miguel! Tá só, Martim, anda, já passou, Martim. Vem, Diogo! Vem, vem! Agora, bora, segue! Calma, Diogo! Calma, Nazar! Esse, Miguel, muito bem! Vai no secote! Vai no secote! É Lori, vamos pôr! Miguel, fecha por dentro! Fecha por dentro! Azar, atenção, mais atrás! Olha aí o vídeo! Gério, Gério, calma, está um por um! Vai lá, Azar! Segura, Lori! Miguel, baixa aí comigo, ao pé do Diogo. Muito bem, Diogo. Anda logo, não pode deixar de participar. Calma, Salvador. Gério, espera, Diogo, vai fechar por dentro, Diogo, isso, Gério, ei, mão, é uma bola, Lourenço. Tomar o jogo, calma, Miguel, onde é que tu vais? Abre, Rogério, abre com os gatos. Bola! Vem, Pedro!
Agora sim. Calma, Diogo, controle. Calma, volta a cumprimento,